Fala, internet. Como é que vocês estão? Vocês estão bom? E eu tô bem. Vamos lá. Eu perdi algum progresso desde a última vez que a gente viu o jogo, visitou o jogo. E eu vou caçar agora alguma coisa, até porque eu preciso subir um pouco o nível de caça. Eu não vou caçar ali o Gnu. Não é Gnu, é um Moose. O Moose é a fêmea, né? O macho tem outro nome, esqueci o nome. Até porque eu preciso aumentar o meu nível de caça. Eu vou procurar. Não vou caçar esses caras aqui, não. Vamos ver se a gente acha algum veadinho. Ali. Ups, fiz barulho demais, o bicho correu. Mas ali em cima tem uma. Aquela ali é uma fêmea, tá? Se acertar na cabeça, ela morre com uma só. Vou esperar ela parar. Aí. Morreu. Vamos tirar a pele dela. E vamos ver se a gente pega mais outra aqui, ó. Dá até pena de pegar esses bichinhos fofos. Morreu com uma só também. Se a gente jogar duas flechas neles, soltar duas flechas neles, a gente sempre perde uma. Que eu vou voltar pra casa. Esse bicho aqui pode matar a gente com uma chifrada e mesmo assim ele tem medo da gente, né? Mas enfim, não entendi não. Tem outro bicho brabo aqui. Que é o Badger. Que eu não sei o nome em português. Eu prefiro jogar os jogos em inglês. Que a gente perde menos coisa nas traduções erradas, porque tem muita tradução errada pro português. Português é uma língua difícil, né? Não é tão simples assim. Eu vou fazer o seguinte, eu vou assar isso daqui para ganhar uns pontos. Você tem que ter uma tocha para ligar a fogueira. Aperta aqui e vamos assar todas as carnes que a gente tem aqui. Não deve ficar muito bom não, né? Não tem assim uns temperinhos bacana, tipo, sei lá, um salzinho, né? Apesar que tem sal, né? Mas não deve ficar tão bacana assim, assado no espeto. Pronto, carnes assadas, eu vou aqui no meu inventório e eu vou pegar, vou comer até chegar perto de 100%. E ó, chega meia-noite, o coelhinho morre. Sempre aparece um coelhinho aqui, né? Vamos armar aqui. Eu vou assar essa última carne. São duas, eu achava que o coelhinho dava uma. Mas vamos lá assar as duas carnes só para aumentar aqui a minha pilha de carnes. Então vamos lá. Eu vou colocar as carnes aqui. Roasted meat. E depois quando eu voltar, nós pegamos elas aqui. Deixa eu ver que horas são. São 15 para meia-noite. Será que eu vou pra vila falar as coisas? Não. Eu vou mais cedo, eu vou lá e vendo tudo. Eu posso fazer faquinhas aqui.
pra vender. As faquinhas são boas. Vou cortar umas toras aqui pra eu empilhar na frente da casa. Porque a gente vai começar a construir algumas coisas aí. Ele já tá andando capenga. Isso daí é uma coisa bem chatinha no jogo. Vamos lá. Todas as... X e F. Eu vou deixar o máximo que eu puder aqui dentro para eu andar mais leve. Então eu vou deixar isso daqui aqui, isso daqui aqui, isso daqui aqui. Eu tô perto do rio, não preciso me preocupar muito com isso daí não. Paciência. Sumiram as coisas que estavam no meu inventório, que eu ia ganhar um dinheirinho com eles. Bom, paciência. Então vamos lá. Eu vou deixar as pedras aqui. Então vamos lá. Vamos lá. Eu vou precisar de pedra porque a próxima casa que eu quero construir é de pedra. Então eu vou pegar aqui as pedras que eu achar. Que é chato coletar pedra, viu? Pedra é muito chato de coletar. Mais pra frente a gente constrói uma cabana de extração de minério. Minérios e pedras. Aí facilita um pouco o jogo. Então vamos lá. Eu vou pegar os sticks. Eu vou colocar todos os sticks juntos. X e F. Agora. X e F. Agora. As toras. Não. Porque... Inventório. X e F. X e F. As toras eu vou deixar separado porque elas são muito pesadas e assim, de qualquer forma eu não posso pegar todas ao mesmo tempo, né? Então, mais um não, o primeiro nível de extração na... aqui dentro de skills. Vamos ver. Eu vou sempre começo pelo que dá mais experiência no começo. Então vamos lá. Eu acho que agora eu vou começar a construir a casa. E como a casa vai ser de pedra, vai demorar um tempão para construir isso daqui. Então vamos lá. Construção não é esse, é esse daqui. Casinha. Deixa eu ficar longe aqui só pra ter uma ideia melhor. Pronto, aqui. Eu vou entrar nela logo de cara e setar tudo como pedra. E. Porta de pedra. E. Parede de pedra. E. Parede de pedra. E. Janela de pedra. E. Parede de pedra. E. Parede de pedra. E. Parede de pedra. E. Janela de pedra. Só ver se tá tudo ok. Stonewall, aqui. Stonewall.
Então, eu vou pegar esses logs aqui. Porque toda parede precisa de log. São as toras. Duas toras, acabaram as toras. O teto, por enquanto, eu vou deixar de palha mesmo, porque por enquanto a gente não consegue construir tábua. A gente vai precisar de uma construção, um prédio funcional específico para isso. Acabei de ganhar a possibilidade de construir um armazém. Ele serve só para guardar os recursos produzidos pelas pessoas que trabalham na vila, tá? Mais tarde a gente vai ver como é que funciona. E pronto, uma casa construída, toda de pedra. Eu vou ter que mudar esse telhado aqui, né? Então, para mudar esse telhado aqui, eu quero construir de tábuas. Para eu construir telhado de tábuas, eu vou precisar construir o wood galpão de madeira, wooden shed. Eu vou derrubar mais umas árvores aqui, só para ter certeza aqui. Vamos ver quanto que eu tenho de pontos de extração. Opa, não é aqui. Não é aqui. Eu tenho 82. 82 de 100. Vamos ver se derrubando as árvores aqui. Eu mudei a interface para português para ficar mais fácil. Apesar que eu sempre prefiro jogar com interface em inglês. Até para treinar o inglês também, né? Bétula, eu nem sabia da existência de uma madeira com esse nome, porque eu gosto de marcenaria, né? É um dos meus hobbies, né? Então, eu conheço bastante nome de madeira. Como é que tá escrito? Torncro. Tornco. É isso aí. Deixa eu deixar os torncos mais perto de onde eu vou trabalhar com eles. Deixar os torrancos aqui. Vou deixar a pedra também. E, F. X e F. X e F. Traduzir um graveto como... Como é que é? Como bastão. Tá bom, né? Nem todo bastão é um graveto, mas... Deixa pra lá, eu ia falar besteira. Deixa quieto. Pensei um pouco antes de falar. Eu esqueci de ver aqui, vamos ver. Aqui pelo menu radial, eu tava com 82, né? Vamos ver, olha aí, 90. Então eu vou cortar umas árvores até que isso daqui chegue mais ou menos o
que eu esperava. Então vamos lá. Inventário, vamos deixar os torncos aqui. Bastão, eu vou pegar bastão e vou juntar tudo num só. XEF. Pronto, assim. Então vamos lá, que horas são aqui? 10 da manhã, dia 2. Tem mais um dia e meio só pra troca da estação. Vamos pegar os gravetos aqui. Até quando você pega graveto do chão aqui, você ganha ponto de extração. Quer ver, ó? Menu radial. Ou de novo, menu radial, esse daqui, ó. 92. É que vai demorar muito, né? Que eles contam em fracional, mas assim, vamos ver. Aqui, ó. Tava em 92, né? Vou pegar esses daqui. Vou pegar uns aqui do chão que você vai ver. Vai, ganhei mais um nível de sobrevivência. Vamos ver aqui quanto que... se subiu alguma coisa. É, não subiu. Mas vai por mim. Sobe sim. Então aqui... vou apertar loucamente a letra E conforme anda. Pra pegar os recursos que estão aqui no chão. Como não precisa segurar a tecla E, como por exemplo, deixa eu ver, aqui ó, eu preciso segurar a tecla E para pegar, por exemplo, isso daqui, né? Mas para pegar o bastão é só apertar, que ele já pega. Então, esses que dá para pegar só apertando rapidamente, a gente pode... a gente pode pegar correndo, né? Vamos aqui. Ganhei uma habilidade em conhecimento de sobrevivência. Ganhei 2 pontos, não sei porquê. Mas tudo bem, tá beleza. Vamos lá. Agora, o próximo ponto que a gente vai gastar vai ser isso daqui, ó. Senso de sobrevivência, que é o mais interessante aqui. Conhecimento de artesanato. Vamos lá. Colocar o conhecimento de artesanato. Então vou deixar aqui. Vamos deixar as pedras. XEF. Os torncos. XEF. Os bastões. Os bastões eu vou juntar tudo aqui. Inventório. XEF. Pronto. Juntei tudo. E eu vou pegar mais um pouco até eu conseguir fazer pelo menos a... a cabaninha lá. Como é que é o nome? Esse daqui. Oh, meu Deus do céu. Tenho fé que eu vou acertar uma hora. Aqui, galpão de madeira. Esse galpão de madeira é onde a gente vai processar esses torncos. Vamos pegar os torncos. Vamos passar e a gente pega aqui. Vou pegar inventório e deixar os torncos. Bastão a gente pega de novo. Cadê o bastão? Ixi, onde eu coloquei o bastão? Será que eu perdi todos os bastões? Ai, espero que não. Eles devem estar aqui em algum lugar, né? Cáspita. Ai, ai. Então vamos pegar mais aqui. Pra gente ganhar. Vamos ganhando ponto. Eu não gosto de arrancar essas... eu não sei se eu já falei isso. Provavelmente sim. Mas eu não gosto de arrancar
o toco, o cepo de bordo. Nossa senhora, cepo de bordo. Deixa eu ver se isso chama cepo em outras árvores também. Vamos ver aqui. Cepo de bétula. Eu coloco em inglês para acostumar com o inglês, mas aqui a gente também aprende umas palavras em português, ó. Eu quero chegar em 100 pontos. Mais um tronco. Mais um tronco. Na realidade é uma tora, né? Não é... O tronco não necessariamente é a madeira cortada, né? Eu tô intrigado. De novo sumiu? Ah não, tá aqui. Que susto. Mas vamos lá. Inventório. Pedra X e F. Pedra E. Quanto que tem de pedra aqui? 6 pedras. Inventário. Inventório. X e F. E inventório. Bastão. X e F. Só pra ficar mais leve aqui. Vamos ver quanto que eu tô. Agora. 98, faltam 2 pontos. Vamos ver aqui. Eu tenho certeza, tenho fé. Ah! Ali tá falando, ó. Falar com o Dobroniega. Ó. Galpão de madeira, era isso que eu queria. Então já vamos construir já o galpão de madeira. Mas o que eu queria também... Deixa eu pegar o coelhinho aqui, ó. Coitada do coelhinho. Ó, dá pra eu armar mais... Acho que mais uma vez ainda dá pra eu armar. Então... Vamos lá. Eu vou construir o galpão de madeira. Acho que não tem tronco suficiente. Tenho 2. Deixa eu... Dois troncos. Vai ficar devagarzinho aqui, mas vamos lá, é isso mesmo que eu quero. Então vamos construir um galpão de madeira. Eu vou construir ele mais próximo da estrada possível para eu ganhar espaço, mais alinhado com o eixo norte. É. Fazer o que? Eu tenho toque, né? Então vamos lá. Cadê o martelinho? Esse eu acho que vai ser... Esse é rapidinho para fazer. Esse não precisa tantos materiais quanto uma casa. Casa acho que é o que mais precisa de material. Pronto. Construção concluída. Eu vou colocar aqui dentro dessa caixa os troncos de madeira. Não, pera aí, eu acho que eu vou fazer direto aqui. Fabricar tábuas. Fazer todas as tábuas. Eu tô vendo ali no canto inferior esquerdo que é a minha... O meu índice de fome já tá chegando no limite, né? Quando chegar no limite, eu tenho que começa a retirar da energia, né? Vamos lá. Vamos ver como é que é em português, que eu nem me atentei como seria isso em português. Ah, nem aparece o nome, esqueci desse detalhe. Mas eu vou comer aqui rapidinho. Carne seco. Esse daqui tem envenenamento. Eu não gosto muito. Eu acho que é tão inútil esses
esses fungos que a gente pega, né? Esses cogumelos que a gente pega. E... bom, vamos lá, né? Eu sei que dentro aqui da casa de madeira eu tenho carne assada já. Carne assada. Vou pegar umas carnes assadas e vou comê-las. Carne assada. F. E mais um F, 100%. E eu vou guardar o restante. F. Nossa, tem uma carne crua aqui, né? Eu vou andar com essa carne crua porque ela não é tão pesada assim. Eu vou trocar o teto dessa casa aqui. Então, para trocar, aperta o botão direito e selecionar destruir. Cuidado para destruir só o telhado, porque é muito chato carregar essas pedras aqui. Então tá. Então agora botão direito de novo, construir. Mas eu tenho que editar. Madeira. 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 Já prefiro fazer tudo direto antes de construir. Para evitar esquecer um ou outro. Tronco. Vou pegar quatro troncos aqui. Um. Dois. Três. Quatro. Agora pegar seis madeiras. Eu vou andar devagarzinho, né? Eu vou andar devagarzinho mesmo e paciência. Vamos lá. Vamos fabricar todas as pranchas possíveis. R e F. E vamos fabricando. Pronto, esse é o tipo de jogo que você usa só pra... você relaxa fazendo, entendeu? Você relaxa. Não é um jogo frenético assim. Você não tem que sair correndo de bandido, de animais perigosos, nem nada assim. Mas você tem que fazer as coisas de forma devagar. É que nem na vida real, né? Devagar se vai ao longe, né? Tem um ditado. Vamos coletar mais gravetos. E logo mais eu vou estar pesado demais para andar. As pedrinhas, eu preciso de... eu não prestei atenção, mas eu preciso de pelo menos 6 toras, né? Que aqui é o tronco. Vamos pegar troncos. Pegar troncos. Ai, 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 ai. Peguei muitos troncos e muitas predas. Podia também ter escrito predas também para acompanhar os toruncos. Mas também parar de pegar no pé dos tradutores, né? Achei o que eu achei que eu tinha perdido. Vamos ver aqui. Vamos deixar os 168 bastões, as 15 pedras, os 4
Não, os torncos eu vou levar também. Vamos levar os torncos.